Lá vai! Receba! Errime? Tá fazendo o que aí? Vem do túmulo da família. Oh? Esse lugar não mudou nadinha, sabia? Parece que as coisas andam em câmera lenta. O técnico Nozomi tá muito puto! Você ignorou totalmente o cronograma! Você tá estressada de novo? Isso não te faz bem! Claro que tô estressada! Calma, calma, Hana. E olha só, agora que eu já tô aqui... Vai trazer lembrancinhas? Eu vou aproveitar e trabalhar um pouquinho. Peraí, eu ainda... Ah, esquece o seu irmão! Mãe... Eu até tirei folga pra ver a partida e ele resolve dar uma cabeçada no outro garoto. Estranho, mas logo ele. Por que ele faria isso?